Novo desafio pra vocês, galera. Vocês conseguem deixar o like antes que apareça todos os aliens Ultimate do Omnitrix? Conseguiu? Se inscreva no canal. Fala, galera, aqui é o Absinto. Galera, lançou um novo servidor aqui no Roblox de Ben 10. Esse aqui é o Ben 10 Fight Aliens. Ele está em alfa ainda, então não tem todos os aliens, mas tem muito, cara. Você pode ver, bode canhão, quatro braços, Rip Jades. Not done. Não tá pronto ainda. Aqui o besta, o sectoid aqui. Como você pode ver, teste new aliens modelos. Aqui é Game Pass, né? Que tá aqui. Eu vou deixar o link na descrição aí pra vocês o acessar. E também, galera, eu vou tentar trazer bastante vídeo assim que lançar novas atualizações. Pelo menos o que eu vi no Roblox tá aparecendo que vai ser adicionado, ó. Novos aliens, novos poderes de aliens separados, novos aliens modelos, né? E update do mapa, porque o mapa é pequeno e vou mostrar pra vocês já. Fantasmático aqui, ó, tá vendo? É tudo no pelo menos os que tem aqui, do modo clássico, por enquanto. Quem mandou isso aqui pra mim foi o Eric Gamer, eu não sabia do servidor, valeu, e Eric. Quem tiver sugestões, galera, de jogos que lance do Roblox, de Ben 10 ou Dragon Ball, é só, ou de outros, é só colocar, entrar no Discord aí do canal e mandar lá pra mim o link. Aqui, ó, não tá pronto ainda o upgrade, né? O diamante também não. Aqui, eu vou pegar o XLR8, que eu quero mostrar primeiramente o mapa pra vocês. Mas deixa eu ver, ó. Ultimate Aliens, olha, vai ter Alien Ultimate aqui. E aqui, teste o Omnitrix, teleporte e o mapa. Deixa eu ver o que é isso aqui. Ah, sim. Olha, também tem, olha, eita, pareceu os Omnitrix da segunda. De outros aqui, mano. Ernomossauro. Só que da transformação, como tá em alfa, não tá 100% ainda, né? Ou fica só a cara, deixa eu ver, posso desativar? Ah, sim, é como se fosse só a roupinha, galera, tá vendo? Eu não foco, desativa. Sumiu. É, tá em alfa, aqui, clica. É, ele desativa depois de um tempo. Cromático, XLR8. Só que aqui eu não quero mostrar pra vocês isso aqui é outra coisa. É um teste que ele tá fazendo essa parte. Eu quero mostrar a roupinha inteira, o jeito que vai ficar do Alien. Aqui, ó, pegar um quatro braços. Tá vendo, ó? Modifica, ó. Esse aqui é o quatro braços. Legalzinho, mano. Eu tinha visto um modelo desse aqui um tempão atrás. Aí o ataque dele, a porradona, ó, tá vendo? Ali em cima você pode ver que tem, ó. Acho que você vai até pegar o carro. Ali em cima você pode ver que tem um A-Big. Ó, o tamanho do A-Big, galera. Tem como subir nessa parte, eu acho que fazer um parkour. Pelo menos o que o cara tá fazendo ali é um parkourzinho. Ó, o Matheus me seguindo, hein, Matheus? Segue aí, mano. Deixa eu ver aqui. O que que tem aqui? Caramba, olha as armas que tem aqui. Tem como pegar essas armas aqui, não? Olha que doideira. Ó, rapaz. Até senta aqui no computadorzinho. Deixa eu passar um pouco. Olha que legal, galera, isso aqui. Tem como ser motorista? Deixa eu dar uma olhada aqui. Queria entrar como motorista aqui. Não, não tem como. Ah, tem como sim, ó. Na verdade, eu tô na parte da frente. Só que eu acho que não tem banco aqui, né? Pra me sentar, pra tentar fazer alguma coisa. Opa, peraí. Ah, ele sentou. Só que eu acho que não tem como dirigir por enquanto, né? Mais enfeite aqui. Vamos continuar mostrando pra vocês. Você pode... Nossa, olha o chama ali na frente. Aqui tá... Cara, ele tá pegando fogo mesmo. Cara, eu quero pegar o chama. Vira aí. Vamos jogar um pouco de quatro braços aqui. Eu mostro o mapa, depois eu mostro todos os aliens, pelo menos, que tem aqui. Ah, o Eric entrou aqui, ó. Deixa eu subir aqui. Olha que legal o chama. Tem como entrar por trás aqui? Escadinha? Como o cara entrou? Tem uma porta lá direito. Oh, peraí. Opa, passei. Não. Aqui tem uma televisão, ó. Aí, passei. Olha o legal, galera. Tá vendo? Como eu falei, isso aqui é um pré-alpha, então é mais um demonstrativo. Ele só liberou público pra galera. Ô, oh, você na porrada aí, doitão, pô. Não sei o que chama. Qual a ideia? Você tá aí, todo cirulepe aí. Eu não sei se tem. Na verdade, acho que tem dano sim. Eu não sei se tá tomando dano na parede ou dano em mim. É, tem dano. Só que é bem baixo, galera. Olha isso. Os poderes que ele vai ser adicionado aqui, ó, os poderes tipo chama, atacar a bola de fogo, o quatro braços, ter alguma repulsão, tá ligado? Na hora que pula assim, bater o braço. E eu não consigo sair daqui, né? A porta do negócio é aqui atrás, ó. Só como o personagem não passa de lá... Aí, passou. Nossa, só de ladinho vou passar. Aí tá aparecendo restrict área, autorização, que só passa quem tem autorização, né? Não sei se vai ser uma passagem aqui, alguma coisa lá pra baixo, tá vendo? Vamos vir pra cá. Vou subir essa escada aqui. É, tem mais pra cá não tinha vida ali não. Deixa eu ver, é só caminho mesmo. É só caminho, galera. Ué, mas peraí. Não, porque tem coisa ali na frente, ó. Ó o A-Big, galera, ó o tamanho. Imagina se os caras adicionarem o A-Big aqui, mano. Nossa, ia ficar doideira. Vamos descer aqui. O que é isso aqui? Jump.
Jump Off, agora que eu vi o Off. Isso aqui vai ser um negócio tipo pra lançar os outros longe? Caramba, tem área secreta aqui ainda, mano. Olha isso. Ah, daqui pra mim entrar. Mas tem que passar aqui? Ah, não, é um vidro, né? Olha que doideira, galera. Vai ser legal quando ele lançar, na verdade, quando sair da alfa, que ele vai poder adicionar bastante área secreta sim, mano. Vamos naquele caça de areia pra ver ali. Mano, o cara pegou um Alien X. Deixa eu ver. O cara é rápido pra caramba, olha a velocidade que ele tá correndo. É Ultra T, upgrade. Uma caselinha de areia aqui. Vamos ver o que é ali. Cara, eu tava lá em cima, não sei porque eu dei a volta pra cá. Mas eu vou só pra mostrar pra vocês. O que que é isso? É uma chaminé? É uma banheira? Deixa eu ver. É só um negócio de luz, né? Vamos trocar aqui, vamos pegar o toalho. Pegar o gelo hoje, eu quero mostrar pra vocês lá em cima. Pra ver o que tem certinho. Essa galera não respeita nem o corpo do defunto. Vamos pegar aqui. LR8. Speed Attack. E Combat. Na verdade os dois é igual, né? Aqui, o Combat dele, ele bate de lado, ó, esquerda e direita. Tá vendo? Esse aqui ele bate andando já, mas em modo loucura. Vamos subir aqui. Olha o LR8, galera. Tá vendo aqui o A-Big? Não tem como subir nele? Não, mas é gigantesco, ó. Aqui eu acho que é área de teste, né? Área de dar porradinha. Deixa eu ver. É, ele tira bem mais dano que o quatro braços, mano. Deixa eu ver se eu ataco aqui. É, olha isso. Não sei se ele bate mais rápido. Deixa eu enfrentar alguém pra ver. Aqui tem gente. Tem um cara lá direito aqui, mas ele tá sem transformação. Tem dois LR8 aqui dentro. Vamos ali. Ó, oh, Mickey Matheus, não deu a porrada. É, tira bastante dano mesmo. Ah, Mickey. Porrada nós dois, pô. Chega aqui pra nós ver. A geração também aqui é alta, mano. Você batalhar com os outros também é complicado. O jeito que você bate aqui. E aqui, rapaz, foge não. É só porque você tá morrendo que você vai fugir. Nossa, é uma confusão só. Ele tá correndo pra recuperar a vida. Hã? Consegui dar a volta na árvore e pegar ele. E o outro aqui embaixo ainda, né? Cadê? Ué, cadê o outro? O ruim é que é 100% de velocidade, ó. Então eu não consigo descer aqui. Aí, desceu. E aí, Henrique? Deixa eu ver se eu consigo mostrar alguma coisa pra vocês. É mesmo, o cara tá fazendo parkour aqui, né? Por que tem essa torre aqui? Não dá pra subir, mano. Ou é daqui pra cá? Eita, pior que dá mesmo. Mas pra subir nessa torre aqui não tem como. Ou é alguma passagem secreta? Eita, o cara pegou. Olha isso, galera, que legal. Ou é uma pessoa ou é o cara... Não, é uma pessoa? É uma pessoa. Eu tô conseguindo empurrar. O cara pegou uma cinzenta. Que legal o tamanho. Vou tentar dar a volta aqui. Esses modelos de personagem aqui é igual fight game, mano. Deixa eu entrar na água, ver se tem alguma passagem aqui. Cara, tem que ter alguma passagem pro lado de lá. Deixa eu dar a volta no mapa aqui. Ó o coqueirinho aqui. Eu acho que ele vai fazer... Isso aqui é como se fosse isso aqui é só um modelo de mapa. Ele vai colocar a cidade de Bellwood aqui, tá ligado? Aí, não cortei dois. Deixa eu ver. Ah, não. Aqui é padrãozinho mesmo. Deixa eu pegar o toalha aqui e mostrar pra vocês. Agora eu vou demonstrar alguns que não deu pra mostrar. Só mostrei o mapa no começo, agora os aliens. Vamos aqui pegar o chama. Ó o chama, que doideira. Cara, eu achei legal, mano. Olha isso, galera. É, cara de bravo, pá. Agora que está mais de noite, dá pra você ver mais melhorzinha a iluminação dele, né? Já que louco, o símbolo no peito aqui, ó. É, gostei, mano. Vamos ver outro aqui. Eu já mostrei. Bode canhão. É, esse aqui sempre ficou esquisito, mano. Só que ele tem, como eu falei pra vocês, ó, as mesmas, os ataques são padrões, ó. É só porrada. Cannon Combat. Vem aqui. Na porrada aí dois, vem. Agora tem um fantasmático batendo no meio aqui. É. Deixa eu ir lá, eu mostrar o outro pra vocês.
Aí nós temos o 4 braços, já mostrei. Eu falo em breve, mas funciona. Só não funciona 100% porque eu fiquei com a cara normal, né? Não tá pronto, entendeu? Então você pode pegar os aliens que estão ali, mas não está, estaria 100%. De Wildmutt nem luzinha tá. Esse aqui tá, ó, mais ou menos. É, mais ou menos mesmo, porque olha isso. Que doideira é essa? Você só fica a sua casinha. Alguns que ele só libera pra fazer, ocupar espaço ali, mas não tá 100% pronto. Deixa eu ver outro. Esse aqui é Game Pass, ali eu já tinha mostrado pra vocês. O teste de Omnitrix, Ultimate Alien. E aí, agora que eu vi que tem espaço pra lá, que é isso? Deixa eu ver. Ah, é só mostrando, tem a fé, o gasto fantasmático, tem combate, invisibilidade e velocidade. Aqui é pra mostrar os ataques. New Aliens modelos. Ah, o jeito que vai ficar o chama. Ah, eu gostei do jeito que tá. Ah, esse aqui também é legal, mano. E o uma cinzenta. Legal. Ele já mostrar o que ele tá pensando em fazer nas próximas atualizações. Ficou doideira. Ah, deixa eu ver aqui qual que eu tinha que mostrar pra vocês. Ah, é. Ghost Freak. Fantasmático. Vira fantasmático. Posso ficar invisível? É, posso. Nossa, é invisível, invisível mesmo. Ninguém enxerga nada. E o personagem tá virando ainda. Deixa eu ver. Ah, o outro também virou fantasmático, galera. Olha o colete dele. Cara, esse invisível aqui é tenso. Ah, mas quando eu vato ele aparece, então não. Não faz diferença, não. Fica invisível. Ih, pior que isso aqui tem delay ainda. Deixa eu bater aqui no Matheus. Nossa, só foi bater nele e foi invisível. Pilantra. Aí pronto. É porque seria meio injusto se você conseguisse bater no cara invisível também. Deixa eu voltar ali e ver se eu consigo esquecer de mostrar algum pra vocês. Aquela hora eu vi um fantasmático, né? Olha o Ultra T. Ultra T acho que eu não tinha pegado, mano. Cadê o Ultra T? O Ultra T tá aqui. Só que não tá pronto, né? É, não, na verdade ele tá pronto. Só não foi adicionando os poderes. Eu vi ele dando poder de ataque pra caramba. Vem aqui. É legal de você consegue alcançar os caras. Bater nesse aqui. Nossa, ele tá destruindo, mano. Tanto de dano que deu. Vem aqui, Joe. Todo mundo contra eu aqui nessa bagaça. Que é porrada na cara. Ih, finalizou. Mas galera, eu queria mostrar pra vocês. Novo jogo. Link na descrição. Curtiu, deixa aqui like, compartilha comigo. Se inscreve no próximo vídeo. Valeu, galera.